bom, gente, todo mundo tá vendo aí o quanto a nossa cidade está movimentada com esse evento, a Rio Mais 20. Um evento muito importante e que não pode ficar só no discurso. Cada um de nós tem que fazer a sua parte para garantir um desenvolvimento sustentável para o Rio de Janeiro e para todo mundo, para todo o planeta. Tem coisas que cada um pode ajudar a fazer, né? Não desperdiçar água, tomar cuidado com o lixo, tomar cuidado com onde joga o óleo de cozinha, pequenas atitudes, né? E nós que somos representantes da população também podemos fazer a nossa parte. Eu tive a oportunidade na semana passada de participar da Cúpula Mundial de Legisladores, onde mais de 80 legisladores de vários países do mundo se reuniram na Assembleia Legislativa. E o objetivo dessa reunião foi firmar um protocolo, né, de intenções entre legisladores do mundo inteiro. A partir de agora, daqui a 2 anos, de 2 em 2 anos, esses legisladores vão se reunir no Rio de Janeiro com 2 objetivos, né? É monitorar as metas da Rio Mais 20 para saber como a gente está avançando e também fazer um intercâmbio de legislação internacional que garanta o desenvolvimento sustentável. Para mim foi uma experiência muito importante e é muito bom que cada um de nós possa participar e dar a sua contribuição nesse evento que acontece na nossa cidade.